nesse ano eu vivi uma experiência forte, dolorosa, difícil, mas marcada por muita vitória. Eu e os meus irmãos seminaristas, alguns deles, sofremos um acidente e naquela mesma noite do acidente os médicos disseram que eu poderia morrer a qualquer momento, mas aquela sentença de morte ali foi revogada. A Canção Nova foi esperança na minha vida. Nos dias mais difíceis, nos dias em que eu me sentia mais sozinho, existia uma esperança de que tudo podia se fazer novo, porque a Canção Nova estava ali. Também hoje, nas tragédias que você vive, a Canção Nova pode ser uma luz de esperança, de fé e de certeza de que em Deus nós somos mais do que vencedores. Canção Nova, esperança em minha vida.